sonido. Fala galera do Crack Stars, eu sou o Pedro. Eu sou o Lucas. E no vídeo de hoje vai ser Mercurial versus Fenton. E antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, siga a gente no Instagram, o meu é lucasvalentim.10, PedroDTValentim. Deixe seu like, compartilha e comenta em todos os vídeos, beleza? Então, bora ver qual é a melhor chuteira da Nike. Vou ter que ir no gol, temos sem goleiro, o goleiro abandonou nós no 45 do segundo tempo. Galera, vai ser Mercurial versus Fenton, beleza? Vão ser 7 chutes da meia lua. Vamos lá. Duas primeiras bolas, ficou estranho. Nenhuma, não é possível. De direita, perna ruim. No meio do gol, o goleiro já ia pegar, ele fez graça. Na primeira rodada, eu fui péssimo, péssimo, péssimo. Vou melhorar na segunda rodada. Galera, a pontuação é por gols acumulativos, ou seja, o Lucas só fez um gol. Foi péssimo, foi. Eu tenho uma desculpa. Foi a primeira do dia, não tinha chutado nenhum. Mas agora, sem chance. A chuteira é boa, só que eu aqui não tô ajudando muito, né? Galera, agora eu vou mostrar que a chuteira Nike Mercurial Vapor 14 Elite FG é muito boa, beleza? E se você quer ver o vídeo individual dela, link na descrição. Lado, bola do outro, né? Com só 2 pontos. Galera, eu fiz 2 gols, o Lucas também fez 2 gols. Se eu fizer um gol, eu já desempato já. Ó, galera, agora eu decidi começar do outro lado, tá? Pra ver se é o lado mesmo que tá dando errado. Hoje eu tô mal. Primeiro passou perto, hein? Agora é gol. Golaço! Golaço! Agora só vai ser golaço. Lucas fez 4 gols no total. Eu tô com quantos? 3, né? 3. Eu preciso fazer 1. Não. 2. Fazer 2 gols pra vencer o Lucas, vencer a chuteira Mercurial. Chuteira Fenton. É uma chuteira de precisão. Então, tem que fazer a maioria dos gols, senão eu vou passar vergonha. Bora lá. Um sono pra ir no gol. Seguinte, galera,
Fizemos a disputa entre a chuteira Nike Mercurial versus a Fenty e nossa atuação foi pife. Galera, o que importa não é o chute, sim a nossa opinião. O que a gente acha da chuteira, o que a gente achou da chuteira e é isso. Tanto que também a Mercurial e a Fenty são formatos diferentes, modelos diferentes. A chuteira é uma chuteira mais para atacante e centroavante. A minha chuteira é feita para jogadores rabisqueiros que gostam de driblar com velocidade. Então galera, esse foi o vídeo. Esse foi a Nike Fenty e a Nike Mercurial. E se vocês querem mais views de chuteira, deixem aí nos comentários, beleza? Esse foi o vídeo. Valeu, falou e tchau. O que importa é o nosso chute. O chute, ele não é importante. O mais importante... O quê? O que importa é o chute. What?